aqui no posto Saudade. O cara veio e desceu, foi agora, foi descendo e bateu aqui nesse posto aqui, ó. Nossa, que horror. Arrebentou o posto. Tá perigoso, hein? Parece que tem gasolina aí. Não, que boa. Tem responsabilidade, morre. Cadê o moço? Tá aí dentro? Tá lá. Tadinho. Resgate nada. Resgate nada? Meu Jesus Cristo. Olha o rapaz aqui dentro, gente. Rebentou tudo. Eu acho que ele tava viajando, as roupas dele penduradas aqui. Não. Hã? Patrocínio. Ele não é daqui, ó. Jesus, rebentou aqui o posto tudo. Não sei se ele tava. Ele deve estar correndo muito. Cheio de gasolina, gente. Não pode ser nesse carro. Já chamou o resgate? Não.